faça a volta quando for seguro. Recalculando rota. Em 400 metros, vire à direita. Em 100 metros, vire à esquerda.
Bem-vindo ao Passeio Livre Online. No momento, temos uma corrida em andamento. Você pode entrar na próxima. Enquanto isso, aproveite o Passeio Livre.
líder do seu grupo vai começar uma corrida. Pressione X para participar. Faça a volta quando for seguro. Legal, certo. O que vamos fazer no seu carro hoje? O líder do seu grupo vai começar uma corrida. Pressione X para participar. Ei, como é que vai? Como posso te ajudar?
O líder do seu grupo vai começar uma corrida. Pressione X para participar. Você tem alguns Wheelspin disponíveis.
a volta quando for seguro.
O líder do seu grupo vai começar uma corrida. Pressione X para participar.
Alô? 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 Bora. Menos um. Alô. Menos uva para conquista.
Yeah.
líder do seu grupo vai começar uma corrida. Pressione X para participar.
líder do seu grupo vai começar uma corrida. Pressione X para participar. O líder do seu grupo vai começar uma corrida. Pressione X para participar.
líder do seu grupo vai começar uma corrida. Pressione X para participar. O líder do seu grupo vai começar uma corrida. Pressione X para participar.
Você subiu de nível. Thank you.